Olha, eu estive aqui algumas vezes e o stand da Trebesc não parou, lotado todos os dias da APAS. Agora é o último dia da APAS, faltando pouco para terminar, e eu consegui falar com o Edson Trebesc. Que maravilha, cultivando saúde e clientes e amigos. Graças a Deus. E de fato foi, até peço desculpa para vocês, né? Mas por um motivo muito justo, né? Não conseguimos estar junto antes. Parabéns aí à APAS, né, pela organização do evento. E realmente foi surpreendente, foi positivo. Tivemos a oportunidade aqui de reencontrar grandes amigos, trazer novos clientes para a base e também reforçar aí alguns lançamentos, né, importantes dentro do portfólio da Trebesc. Que, além do tomate convencional, longa-vida, o italiano, tem a linha das especialidades, que são os chute grapes, o tomate Turma da Mônica, o tomate Rama. Aí com a filmagem do stand vocês vão poder, né, observar e linkar cada um desses itens. E aí isso indo, né, para o cultivo protegido, os pimentões especiais, as pimentas especiais. Aí existe uma diversificação importante dentro do nosso negócio, que é trazendo, né, na linha convencional aí um volume expressivo de cebola, produzido, né, na região ali do Cerrado de Minas, e também de alho roxo, que é o alho nacional. E os cozidos, que é uma grande novidade. Nós temos o milho doce, né, que graças a Deus é um produto aí que tem cativado, né, o paladar aí dos brasileiros. Lançamos aí o milho verde também já preparado, a batata doce, a mandioca, chamada de macaxeira, de aipim, né, para satisfazer o Brasil como todo. E também os molhos a partir dos tomates especiais, feitos aí com os tomates italianos da Trebesc, produzido em estufa, e também a linha do chute grape. Então nós temos o chute grape em conserva, molhos super especiais. A nossa chefe está aí que trabalha aí, né, receitas criativas, e super validado aí pela alta gastronomia, com um produto saboroso, orgânico, e super prático aí de ser trabalhado aí na culinária. Cultivando saúde e amigos, porque quem consome o produto da Trebesc continua amigo para sempre. Muito obrigado, viu? Eu que agradeço, parabéns a vocês pela organização, pelo programa. Quantas edições já? Bom, eu estou 32 anos. Eu estou 32. Excelente. A Trebesc é a 8ª edição aqui na APAS, mas contem com a gente. Obrigado aos nossos clientes, aos nossos consumidores. E supermercadistas, né? Levem a Trebesc para a gôndola. Tenho certeza que nós estamos aqui com a proposta para somar com vocês, levando qualidade, levando um produto aí com rastreabilidade e, acima de tudo, somando aí no faturamento do metro quadrado da loja. Conta com a gente. E um ponto importante são as regiões onde nós estamos posicionados com a produção própria, né? Produzimos hoje no estado de Minas, Goiás, São Paulo, Santa Catarina, Bahia e Ceará. Isso para que nós possamos aproximar a planta da gôndola, levando frescor ao supermercado, aos consumidores, e desta forma reduzindo a quebra de produtos, né, que são perecíveis. Muito obrigado pela confiança, pela parceria. Contem com a gente. Tamo junto, pessoal. A gente continua. Até já.